E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu vim dar um recado muito legal, é sobre a nossa live que vai acontecer nessa quinta-feira, dia 10, sobre as aulas remotas na nossa UESP, às 10 horas no YouTube. O Arnaldo vai detalhar para vocês como vai funcionar a live. É com você, Arnaldo. Tudo bem com vocês? Como a Priscila falou anteriormente, eu estou aqui para te dar um recado bem importante. Amanhã, às 10 horas da manhã no YouTube da UESP, você vai conferir todos os detalhes sobre as aulas remotas da instituição. A live será uma grande oportunidade para você tirar as suas dúvidas. Lembrando que, caso você não tenha disponibilidade para assistir às 10 horas da manhã, a live vai ficar salva. Então não perde tempo, se inscreva no canal do YouTube da UESP Oficial e ative as notificações. A gente conta com a sua participação. Até lá!